Boa noite, me chamo Aldair Santos, tenho 43 anos e moro no estado da Bahia. Meu pai era zelador do cemitério aqui do município que eu moro, na zona rural. E quando ele se aposentou, eu estava desempregado na época e acabei ficando em seu lugar. Para mim foi bom, pois desde que eu era criança sempre vim ajudar meu pai e nós moramos desde que nasci bem ao lado do cemitério, o que facilitou ainda mais. É um cemitério público do interior, então vocês já devem imaginar o quão calmo era trabalhar lá. Basicamente, meu pai cuidava das árvores, pintava os muros e algumas lápides e cuidava de algumas plantas que tinham ao redor. Quando alguém falecia, ele preparava o lugar e cuidava para os que ficavam ali terem seu descanso eterno. Meu pai tinha trabalhado por anos lá e eu estava ficando em seu lugar. E lógico que era inevitável que as pessoas perguntassem se nós já tínhamos visto algo estranho, como almas penadas, uma sombra ou qualquer assombração e essas coisas. Mas nós sempre tínhamos a mesma resposta: nunca vimos nada. E o povo ficava rindo, falando que estávamos mentindo. Pois além de passarmos o dia no cemitério, nós morávamos bem ao lado. E todos achavam impossível que nós não tivéssemos escutado ou visto qualquer coisa. Mas era essa a verdade. Era um lugar sempre calmo, como um cemitério deve ser. Mas um dia, tudo isso começou a mudar. Em uma manhã, um rapaz que eu nunca tinha visto veio até mim pedindo que eu preparasse uma cova, pois sua mãe seria enterrada no dia seguinte. Eu fui preparar o lugar e só ouvi os comentários de algumas pessoas lá perto falando sobre a senhora que seria enterrada. Eles diziam: a velha que morava no começo da Engorda morreu. Engorda é como é chamada a estrada que tem uma grande curva por aqui. Aquela velha me dava arrepios. Dizem que ela virava bicho. Por isso, morava sozinha e nem os filhos tinham coragem de morar com ela. Tinha gente que passava lá perto e escutava gritos horríveis e uma sombra que parecia estar por perto. O povo fala que ela se transformava em animal e assombrava quem passava, mas agora ela não vai mais assombrar ninguém, já que está morta. Eu escutei a conversa do povo e fiquei rindo da imaginação deles. Por que uma pobre senhora perderia seu precioso tempo metendo medo em quem passava? Mas é como diz o ditado: ninguém pode com a língua do povo. Ditado mais verdadeiro que esse não existe. Quando anoiteceu, eu estava tomando um café com meu pai na mesa depois do jantar, e minha mulher e minha mãe estavam na sala vendo uma novela, quando escutamos uma coisa que parecia passar voando por cima do telhado e dar o que nos pareceu um grito muito alto. Na hora, meu pai levantou e gritou: "Viva os noivos!" E eu comecei a rir, mas ele ficou bem sério e disse: "Toda vez que se escuta um grito desses passando por cima de sua casa, você deve gritar: viva aos noivos, pois isso é a rasga mortalha. Ela é um agouro de morte, e quando passa fazendo esses barulhos, você fala isso para espantar o que ela quer trazer." Eu nunca fui de acreditar nessas superstições, mas naquela noite eu começaria a acreditar. Eu fui dormir, e como sempre tive um sono muito leve, acordei umas horas com um assovio fino e alto que vinha do cemitério. Eu pensei que poderia ser alguém querendo fazer um mal feito. Então levantei, vesti uma camisa e fui ver o que era. Eu abri a porta e fui devagar pelo muro até chegar no portão da frente para dar uma olhada, mas não vi nada demais. Quando me virei para voltar para casa, escutei mais uma vez aquele assobio alto.
e já fui logo abrindo o portão. Quando entrei, vi aquele vulto como se fosse alguém correndo entre os túmulos e dei um grito perguntando quem era. Quando eu perguntei quem estava lá, só escutei aquela gargalhada e vi aquele vulto pulando do chão para a árvore. Na hora, eu me virei e comecei a correr para fora do cemitério e só escutei aquele grito indo embora, o mesmo grito que tinha escutado mais cedo. Entrei correndo em casa e acordei todo mundo, dizendo que tinha visto o diabo no cemitério. Meu pai perguntando o que eu tinha visto e eu nervoso atropelando as palavras sem saber explicar. Quando enfim disse o que tinha visto, ele falou na hora: "Você viu a rasga mortalha." Para uma pessoa que nunca tinha passado por nada fora do comum, ir logo vendo um troço desses já era um pouco demais. Pela manhã, a senhora que tinha falecido foi enterrada e depois que os parentes se foram, eu fui ajeitar o lugar. Pela primeira vez, eu estava com medo de ficar no cemitério sozinho e meu pai, sabendo disso, veio naquele dia e ficou comigo lá. Mas naquela noite, ele também iria ver o que eu tinha visto e ficaria com tanto medo como eu fiquei. Eu já dormia e acordei mais uma vez com um assovio fino que vinha do cemitério. Só que dessa vez meu pai tinha acordado também e já caçava sua sandália para ir ver o que fazia o barulho. Como eu não poderia deixar que ele fosse sozinho, acabei indo mesmo contra a minha vontade. Fomos devagar pelo pé do muro e só a luz dos postes iluminavam, mas bem pouco à frente. Dessa vez o assovio parecia vir da parte de trás, onde estava um pouco mais escuro. Meu pai pediu as chaves do portão e disse que iria até lá ver, e eu, com o coração na mão, o acompanhei. Nós escutamos um barulho muito alto de asas batendo e um grito tão alto que tivemos que pôr as mãos no ouvido. Quando olhamos, estava lá, bem em cima do túmulo da senhora que tinha sido enterrada pela manhã, aquela coisa que parecia saída de um filme de terror. Era como uma grande ave com penas pretas, vista de longe, mas quando chegamos mais perto, era uma velha com vestes pretas que, quando nos viu, pulou na árvore tentando se esconder. Meu pai gritou bem alto: "Que o sangue de Nosso Senhor Jesus te repreenda, espírito de morte." Quando ele falou isso, vimos como se fosse uma grande coruja de penas pretas sair voando da árvore e soltando gritos horríveis. Meu pai estava certo, era a rasga mortalha. Só não sabíamos o que ela queria na cova da senhora que tinha falecido. Nos dias seguintes, ficamos atentos a qualquer barulho à noite, mas desde então, nunca mais escutamos nem vimos nada. Não faço ideia do que aquilo queria no túmulo da senhora e nem faço questão de saber. Tem coisas que não precisamos ter conhecimento, pois é melhor não saber e viver em paz do que conhecer e viver com medo. Boa noite. Boa noite. Me chamo Roberta de Souza e trabalhei muitos anos em um abrigo para idosos. Sou da Bahia e não vou dar detalhes de onde aconteceu isso, mas era o meu último ano antes de se aposentar. Nesse trabalho eu fui muitas coisas, desde cuidadora a cozinheira. Já nos últimos anos eu estava trabalhando como enfermeira, pois tinha um curso e nunca exerci. Descobri depois de terminar o curso que não queria seguir essa carreira, mas a pedido de minha chefe, que sempre foi muito boa comigo, eu acabei aceitando uma proposta para ser a enfermeira nessa época. Eu ainda trabalhei 3 anos assim antes de sair de lá. O abrigo
Era um prédio antigo e eu tinha medo de andar pelos corredores à noite. Acabei ficando um bom tempo nesse turno e vi muitas coisas estranhas e assustadoras. Às vezes eu virava turnos a pedido de minha chefe e trabalhava muitas vezes sem dormir, o que não era difícil porque eu não conseguia pregar os olhos naquele lugar com uma sensação de estar sendo observada. Eu passava o turno todo checando os enfermos, pois eram idosos e na sua maioria com problemas de saúde. Eu tinha que verificar também se eles tinham tomado seus medicamentos, ver se eles precisavam de ajuda ou aplicar alguma injeção se preciso. Como todos gostavam de mim, não era tão trabalhoso e eu procurava descansar quando podia. Uma noite, enquanto eu passava pela sala de tratamentos, que é o lugar onde estão os enfermos são isolados para um tratamento, eu ouvi sussurros que pareciam uma conversa. Estranhei aquela situação, porque pelo horário todos deveriam estar dormindo. A sala ficava no final do corredor escuro e eu tinha muito medo de caminhar por ali à noite. Já eram 2 da manhã quando ouvi aqueles barulhos. Quando os enfermos estavam dormindo, a gente tinha que ficar atento para auxiliá-los em alguma necessidade, como ir ao banheiro. Algumas vezes aconteciam acidentes, pois eles acordavam à noite e tentavam se levantar para ir ao banheiro. Este era um trabalho que tinha que ser feito durante a madrugada. Algumas vezes ouvíamos choros e gritos, e eu chamava alguém para me acompanhar para ver o que acontecia na sala, mas quando chegávamos lá não havia nada. Todos estavam adormecidos. A gente olhava tudo e não encontrava ninguém chorando ou ainda acordado. Todos ouviam e às vezes viam vultos, e era por isso que ninguém queria ir sozinho fazer aquelas rondas. Porém, tinha a coordenadora que não acreditava na gente e dizia que tudo aquilo era bobagem. Passou um tempo e uma enfermeira, que era muito minha amiga, foi enviada para outra filiação do abrigo, em outra cidade, e antes de sair, me deu um aviso, que fiquei com muito medo. Ela era quem estava no comando da enfermaria ali, e nós nos dávamos muito bem. Sofri um pouco com aquilo, mas tive que seguir em frente. Ela me disse para nunca entrar sozinha na sala de internação à noite, que era sempre para eu ir acompanhada de alguém. Ela me avisou e disse que era para meu próprio bem. Não entendi muito o recado, mas eu nunca ia para lá sozinha. No dia seguinte, que era o último expediente dela ali, eu a encontrei na cantina e continuamos aquela conversa. Perguntei o que ela queria dizer com aquilo e pedi que ela me explicasse aquela história. Ela desconversou e acabou me deixando ainda mais intrigada com o que me disse. O que eu entendi foi que, quanto menos eu soubesse, seria melhor para mim. Os dias passaram e eu acabei sendo designada para o cargo de minha amiga que tinha saído. Era exatamente o cargo de comando da sala de internação. Minha função era fácil: ficar gerenciando e fiscalizando os horários de tomar remédios e o que as enfermeiras faziam. Caso alguma coisa acontecesse, eu deveria chamar alguém para que cuidasse do problema. E nessa primeira noite, algo ou alguém apagou todas as luzes do lugar, inclusive da sala que eu estava. Quando os encarregados da manutenção foram ver o problema, me disseram que todos os interruptores ainda estavam ligados, que foi preciso reativar a chave e todas as luzes e equipamentos voltaram a funcionar. O que era estranho, pois ninguém podia circular livremente pelos corredores se não fossem enfermeiros ou funcionários, e todos os internos
eram pessoas idosas que já estavam adormecidas. Passou outra noite. De novo, todas as luzes e equipamentos foram desligados de novo. Dessa vez, não liguei para a manutenção e fui diretamente no lugar para ver se tinham mexido na chave de energia. Quando cheguei, vi que a chave estava normal e fiz o que o rapaz havia me ensinado. Com raiva, procurei por todo lugar a pessoa que tinha feito aquilo, mas não encontrei ninguém. No fundo, eu sabia que aquilo não era coisa de alguém pregando peças. Os dias se passaram e a mesma coisa se repetia todas as noites. Alguém desligava todos os interruptores e eu tinha que ir até lá para resetar a chave. Irritada, no dia seguinte, fui até a chefe e lhe contei tudo o que estava acontecendo. Ela então me deu uma bronca e me chamou a atenção, porque eu estava sendo muito irresponsável em deixar estranhas entrarem no local para fazer aquilo. Foi aí que fiquei ainda mais irritada e saí para continuar meu trabalho. Naquela mesma noite, eu decidi ficar atenta e perto da sala de internação. Como o lugar ficava no fim do corredor, eu estava mais perto para quando o engraçadinho passasse apagando luzes e desligando os equipamentos. Assim que eu visse algo estranho, eu podia correr para pegar o safado que estava fazendo aquilo. Naquela mesma noite, lá pelas 3 da manhã, eu ouvi barulhos no corredor e saí da sala que eu estava para ver o que era. Ao chegar no corredor e não ver ninguém, corri para a sala de internação e o que eu vi foi de cair os cabelos. Com a luz dos abajures que eram fracas ligados, eu vi de costas uma senhora com um vestido agarrando um dos internos que dormia em uma cama. A minha reação naquele momento foi de chamar a atenção daquela senhora e com uma voz de raiva eu falei: "Senhora, você não tem permissão para estar aqui. Está na sala restrita." Mas a senhora pareceu não me ouvir. Quando a mulher se virou, vi que ela parecia não ter rosto e ao olhar direito, vi que não tinha pés também. A senhora parecia flutuar. O susto que tive naquele momento foi tão grande que imediatamente soltei um grito alto. O grito foi tão escandaloso que os outros funcionários e enfermeiros vieram todos correndo para lá. Quando chegaram ali, me perguntaram o que estava acontecendo e viram todos os idosos acordados e assustados também. Alguns até estavam de pé na sala. Todo mundo me viu chorando e eu estava muito perturbada e tremendo. Eu não conseguia pronunciar nenhuma palavra de tão em choque que estava. Depois que o susto passou, foi que eu consegui contar o que aconteceu. Todos acreditaram na minha palavra, pois me viram tremer e em choque. A minha chefe também acreditou em minha história, porque quando o dia amanheceu, ela mandou chamar um padre para fazer algumas orações no abrigo. Quando ele chegou, notou que o ambiente parecia estar muito pesado. Ele nos disse que levaria alguns dias para limpar completamente todo o ambiente e enquanto ele fazia o trabalho dele, a gente deveria mudar de sala de internação para outro lugar. Poucos dias depois que a sala ficou trocada, os barulhos e coisas estranhas também pararam de acontecer. Após muito tempo, eu lembrei do que minha amiga enfermeira havia me dito. Ela com certeza já tinha visto algo parecido e queria me alertar a nunca entrar na sala sozinha e dar de cara com aquela senhora horrível. Boa noite.